ter essas vestes? Esse tecido é envernizado, caro, muito caro. Foi Deus o amor quem me deu. Quem é seu Deus? A quem vocês servem? Tudo tem um preço. E vim cobrar de vocês. São tão civilizados, fazem um serviço sujo com tanta dignidade. Esse momento é único, é irreversível e sempre será o último. Essas queridas bombas que lançamos sobre a terra, essa terra mal cheirosa. Thank you.
e é venido ao vale doloroso. O choro que ouviram aqui alimenta há séculos as chamas do inferno. Os ranços
verem o sofrimento dos desgraçados, não venham a cometer os mesmos erros que aqui os colocaram. Em cada ciclo há uma punição para cada pecado, perversidade cometida. Não cometam os mesmos erros que aqui os colocaram. Sim! Vamos ao primeiro ciclo. Bonitinho!
tem consciência, nos tortura. Isso parece uma grande brincadeira. Os artistas, apesar de estarem aqui, ocupam o primeiro degrau, onde a escuridão não é cerrada. Porém, este artista, quem faz, quem destroço, cheio de técnicas e preceitos, seguiu Belzebu nos seus preceitos. Por que demonstra tanta ira? Ah, conheci esse desgraçado e testemunhei sua invocação de espíritos malfeitores para atrapalhar os pares de profissão. Muitas vezes usou sua posição de jurado ou concorrente para humilhar e menosprezar grandes talentos. Santa que sabe! Ele já te ganhou de nada. Salinja antiga. De que tu pensasses que eu sou? E que tu pensas, és que não sou. Assim é, Demetre! Dios que culpe! Mas vamos, pois os azarros mal-aventurados vão conhecer por todos os lados por onde voltarem a atenção dos olhos. Sim! Vamos ao segundo ciclo! Dezenas de filhos imolados, nossa ira transcude pulmões, lenos queimam a I'm gonna go get some.